Vamos nós. Qual a próxima jogada, espada? Você tem alguma ideia? Você não tá ouvindo! Você não tá ouvindo! Cala sua boca! Temos que atacar o tabaco do Rossi. Já ouvi o suficiente, Singal. Tu vai ficar só parado aí. Ele fez por merecer. Justiça Monteiro. Para! Seu irmão é um traidor. Sim. E ele vai passar o resto da vida pagando por isso. Aliás, você já olhou no espelho e admitiu os seus erros? Você primeiro, Camila. Tá. Eu votei no Castilho. Eu não queria, mas o Viviro ia deixar o nosso povo rico, não ia? Merda, eu duvidei. De todos. Falei que vocês não eram guerrilheiros. Meu pai tinha razão. Só se confia em quem confia. Pra pegar o Rossi, vocês têm que pensar grande. Bater onde machuca mais. As plantações de tabaco. Já tentamos isso. Não, todos os campos, de uma vez. Atrai os soldados, deixa ele sozinho. Faz sentido. Pra nossa sorte, um filho é precavido. Eu e a heroína estamos contigo. Bueno, dividimos nossas forças. Ataques focados, pontos de controle, postos de vigia, tudo. Ação rápida. Daí atacamos a base aérea com tudo. Aliás, por que a gente está aqui ainda? Dale. E arenses, hasta el final, Roberto. Hasta final. Ninho, Dona Pauli. Ave de metal, fogo infernal e a esperança do oeste, tudo em mim. Já pilotou um desses? Não, nunca. Tenho medo de altura. Seria o vento sob a sua barriga. Apoio moral, enquanto você fode com você. Heroína, minha trilha sonora. Agindo, filho. Dani, cadê você? Precisamos de você em Esperança, agora. Ok. Tô indo, Clara. Ok, Philly. Bora ver o que temos aqui. Tudo certo aqui. Serrano, pronta! Diga, vamos, porra! Vamos tirar as tropas do Rosset da torre e deixar a base aérea exposta. Daí é só tocar o terror sem piedade. É hora do show. Isso, isso! Você dominou o ninho do Napalm. Sente esse ritmo. Só sente. Merda, filho. Merda, funciona mesmo. Philly, você é um gênio, porra!
Aí sim, Philly! Tá gostando, El Pequeno? Ainda preciso queimar mais. Isso! Já foi quase tudo. Merda! Isso! Vai sim, porra! O viveiro já era. E agora é a vez do José. Preciso dar um jeito de chegar naquele aeródromo. Chave na ignição. Vê se não destrói esse, viu? Aí. Espada, você tá bem? Sim, agora vem logo pra cá. A caminho.
Quase lá. Cadê o nosso generalzinho? Um dos nossos guerrilheiros disse ter avistado ele na torre de controle. Ok, tô indo pra lá agora. Ele não tá aqui. Conho, certeza? O Come Merda pode estar se escondendo em um desses buracos. Não, ele... Erro de puta. Se você matar ela, 2 milhões! Cigarros e arenses.
Achei que não encontrava desses por aqui. O Antônio, ele vai mandar um exército dele estuprar e matar cada um dos monteiros de merda por isso. Não tô vendo o Anton, nem seus amigos iranistas. Sabe, meu pai me deu essa faca aos 7 anos. Ele me ensinou a arremessar e também a matar com ela. Você é igualzinho a ele. Me diz, sobrou alguma coisa dele pra enterrar? Mas essa faca não tem cara do poder de Yara, não acha? Primeiro as terras, depois o meu pai. E agora é hora de retribuir. Nos vemos, Napoleão, el pequeño. Não é como eu me lembro. Muito bem, chorizo. O Alê se foi. De novo. Bom, foi ele que escolheu isso. E o meu pai? Ele teve escolha? Teve chance de ver a gente vencer? Você nunca teria vencido nada se ele ainda estivesse aqui. E como é que a Rainha da Libertad sabe disso? Eu sei que ele nunca daria fazenda pra você, Camila. Nem o acampamento. Mas olha o que você conseguiu. Espada, o acampamento precisava de você. A Libertad precisa de você. Você é quem vai nos ajudar a derrubar o castilho. Ela não tá errada, Espada. O Oeste não tem futuro sem a ajuda. E não existe futuro pra Libertad sem o Oeste. Monteiro que é Monteiro. Entorna. Aos Monteiro. Ao nosso futuro. Se quiser confessar, confesse. Por que estamos aqui? Você nunca gostou do José. Por quê? Ele era um babaca. Por quê? Ele era fraco. Meu pai sempre dizia: Deus dá a vitória aos leões. Bem religioso. Meu pai amava Jesus. Vivia dizendo que Jesus seria um fantástico presidente arense. Mi Anton, nunca se esqueça. Jesus era tanto leão quanto cordeiro. Governe com força, mas compreenda o sofrimento. Você acredita nisso? Depois que ele foi assassinado, sua avó e eu tivemos que sobreviver sozinhos. Ela sempre me lembrava da obsessão do meu pai por aquele verso, mas ela o odiava. Por quê? Porque ele tinha entendido tudo errado. Ser leão e cordeiro? Não, ela dizia. Anton, há leões e há cordeiros. Governe, ou seja, governado. Castilhos são leões. Pois Yara está cheia de cordeiros. Você nunca fala dela? Ela era muito forte, inteligente, poderosa, mas era uma mulher em Yara. E naquele tempo, ela tinha a pele errada para governar. O meu pai era um cordeiro. Você era um cordeiro? Quer saber por que estamos aqui? Você é um leão. E nós devoramos os cordeiros. Perder o embalo se quisermos vencer. O Máximas Matanças e as lendas estão por aí e precisam da nossa ajuda. Tô sabendo. Valeu, Clara. Acertem-se, amigos!